E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o pregador Alex e no vídeo de hoje eu quero conversar com você sobre um assunto que vai te impactar muito. Mas antes de tudo, eu tenho um pedido muito importante. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal e ative o sininho para você ser avisado pelo YouTube assim que eu colocar o próximo vídeo. Eu vou falar hoje sobre a oração. O que é a oração? Alguns dizem que a oração é pedir a Deus alguma coisa, por exemplo, carro, casa, dinheiro e muito mais. Mas a oração não é somente isso. A oração é ter uma conversa com Deus. E como todos nós sabemos que a conversa é troca de palavras entre duas pessoas. E é a mesma coisa que acontece no meio da oração. Você fala e Deus fala também. Talvez você já se perguntou por que muitas das vezes Deus não responde às nossas orações. Vamos ver o que Deus falou a respeito dessa pergunta no livro de 2 Crônicas, capítulo 7. Então, se o meu povo, que pertence somente a mim, se arrepender, abandonar os seus pecados e orar a mim, eu os ouvirei do céu, perdoarei os seus pecados e farei o país progredir de povo. Olha isso, irmão. Deus às vezes não responde às nossas orações por causa do pecado. Por causa do pecado, Deus não responde às orações. Existem orações que Deus só vai responder depois do arrependimento. É como você pecar contra o teu pai agora e depois de algumas horas você volta a pedir alguma coisa. Será que ele vai te dar? Não, mas se você se arrepender, ele vai. Então é o que acontece com Deus. Ele é o nosso Pai Celestial. Então você precisa se arrepender antes de pedir alguma coisa. E também existem vários pedidos que Deus não responde. No livro de Tiago, capítulo 4, versículo 3, está escrito: E quando pedem, não recebem porque os seus motivos são maus. Vocês pedem a coisas a fim de usá-las para os seus próprios prazeres. Amém? Olha isso, irmão. Deus ignora as orações das muitas pessoas, porque elas só pedem coisas a fim de usá-las para os seus próprios prazeres, para satisfazer os seus corpos na natureza humana, que é a natureza pecaminosa. Elas só pedem para satisfazer os seus desejos carnais. Então, irmão, você precisa tomar muito cuidado quando você pede algo a Deus. Você precisa tomar cuidado com a oração. Amém? Aqui é o pregador Alex Moyano. Se você gostou dessa mensagem, compartilhe para todos os seus amigos para que o nome de Jesus seja glorificado. Que Deus te abençoe e eu te espero no próximo vídeo. Amém.